e marrom para o mundo. Sua empresa vista diretamente no portal e postada no YouTube. Anuncie e seja visto por mais de 10 milhões de acessos por ano. Faça parte desse sucesso. Portal Process. A guarnição do Corpo de Bombeiro nesse sábado foi chamada para atender um incêndio que aconteceu na rua Pedro Guerreiro, na Vila Cardim. Ao chegarem no local, a guarnição se deparou com botijões, muita gente, enfim, e toda a estrutura da casa, o telhado, janelas, o que tinha dentro do quarto, tudo queimado. Foi preciso uma ação rápida para que o fogo não pegasse na casa vizinha, mas felizmente a guarnição conseguiu debelar o fogo, só que a casa agora vai ficar interditada para o uso, porque o telhado, as paredes não estão em condições mais de suportarem uma família morando dentro. Infelizmente, a família que morava nesse local não possui assim condições, né? E vamos aguardar agora o que a prefeitura vai fazer para acomodar essas famílias. Mais um incêndio. Quando chega o inverno, nós temos que tomar muito cuidado para não estarmos colocando fogo em nossas casas, principalmente as pessoas que não têm condições financeiras e usam lamparinas, lampiões, fogareiro. Aqui é Sérgio Sabará falando com exclusividade para tvprocesso.com.br. De marrom para o mundo, sua empresa vista diretamente no portal e postada no YouTube. Anuncie e seja visto por mais de 10 milhões de acessos por ano. Faça parte desse sucesso. Portal Process.